Rapaziada, vem cá, eu tô ficando maluco? Será que eu realmente não tô conseguindo me adequar às demandas do que é masculinidade frágil ou do que é não traição dentro de um relacionamento? A gente fala pra caramba aqui que um homem hoje tem que se atentar ao comportamento também virtual da mulher dele, porque muitas das vezes você tem uma mulher, uma namorada, que online se comporta como uma solteira. Postando fotinho ali, insinuando, deixando brechas no relacionamento, mas tem coisas que nem precisa de norma ou de regra de conduta. É tão óbvio. Por que que aconteceu? Em um reality, um camarada chamou o VAR, pois é, um grupo de amigos dele, para analisar uma filmagem. Será que eu fui traído, rapaziada? Olha como a minha namorada se comportou perto de um camarada dentro do reality. Eu tenho que terminar, eu não tenho que terminar, eu vou deixar. Cara, eu vou deixar vocês decidirem e analisa comigo se foi ou não pênalti. Antes você está no Espaço Projeto Conselho, então curta aqui esse vídeo e vamos de assunto mais leve hoje, certo? E uma reflexão sutil, mas pertinente para nós homens. Quando é ou não traição? Fazendo carinho, tá beijando o nariz. Ela beijou o quê aqui, gente? Me ajudem aqui, por favor. O cara beijou acima do nariz, velho. Não pareceu um beijo na boca, não. O nariz. Cara, é pra mim, ela tá beijando o olho dele, né? Olha aqui, ó. Ela sai. Ele tenta de novo. Ela vira o rosto. O que que tu acha dele? Acho que não, cara. Eu acho que não fez nada. Eu não vou me precipitar, Otaviano. Cara, posso falar? De fato, ela tá abraçada com o cara, ela tá deitada com o cara. Eu vejo que ele tá tentando. E rola beijo no olho, rola beijo no nariz, rola beijo na bochecha. Mas ainda não vi algo relevante para acabar com o meu noivado. Cara, eu me recuso, velho. Eu me recuso. Noivado, camarada. Chamou o seu grupo de colegas, analisou. A mulher tá debruçada com o camarada na cama, passando a mão ali, quadril, tal, ela esquivando, ele cafungando e tal, velho. Sabe quando o cara não quer enxergar? Mano, realmente. Sabe quando você analisa de fora o relacionamento do seu amigo e você vê claros sinais de que a mina não presta? E você, cara, acho que eu vou dar um toque nele, porque tá todo mundo falando que essa mina tem vários sinais complicados aí. Já fica de abracinho com um coleguinha na rua, na frente da rapaziada desrespeita, fica pulando no colo de fulano, aceita carinho de ciclano. Eu vou trocar uma ideia com esse cara. Aí você vai lá, tenta avisar, e o camarada, o que ele faz? Ah, cara, não vejo motivo ainda pra terminar. A gente se dá tão bem, ela é uma mulher de valor, me respeita. Quer dizer, todos os sinais desenhados lá de que ela não respeita o camarada. E tu ainda, vamos lá, e tu sai de vilão ainda. Está com inveja do nosso amor, velho. Quando o cara tomou um frasco inteiro de pílula azul, não tem como. Só vai aprender pela dor anal, infelizmente. Cara, eu espero sinceramente que o camarada fez alguma graça diante do apresentador ali e deu uma de doido. Mas eu acho que ele realmente tá tão hipnotizado dentro do relacionamento dele que não conseguiu ver o óbvio, né? E que amigos são esses aí, hein? E que amigos são esses que, ao invés de dar o toque real, simplesmente deixaram de mão. Eu também acho que essa cafungada aí, essa mão na bunda. Cara. Mas tem uma coisa na sua vida que você não precisa chamar o VAR com os seus amigos para decidir se deve ou não seguir adiante, é com o seu treino e a sua rotina de atividade física. Você investir em si mesmo é sempre um investimento inegociável, ainda mais puxando ferro. E falando em puxar ferro, se vai comprar o seu suplemento, não se esqueça de usar o cupom CONSELHO no site da Growth, pois é. Esse marketing você não viu chegando, né? Então, senhores, a Growth abraçou o Conselho, a maior marca de suplemento do país, agora está conosco. Use o cupom CONSELHO e você terá descontos em todo o site. Aquele foco inegociável, depois de anos aqui dizendo para você que é indiscutível praticar atividade física. Eu mesmo acabei de voltar da academia, porque não poderia faltar. Pelo menos 4 vezes na semana, tamo lá fazendo o nosso trabalho. Mostra a força do conselho, cupom conselho, vamos de Growth e tamo junto. Agora, senhores, quando é ou não traição? Eu tenho a percepção,
Muitos vão achar agora que eu sou radical, que não sei o que, bababá, mas tem muito da cultura de que só se você teve contato físico com a pessoa, se você pegou ali a pessoa já nos finalmente, é que é traição. Na minha visão, não. A traição também, ela é emocional. Ela é investimento emocional. Então, quando alguém, dentro do casal, começa a dar a atenção e a brecha, lembra da brecha que você dá no relacionamento, da armadura, de que se você for deixando frestas na sua armadura do relacionamento, dando sorte para o azar, você acaba sabotando o seu próprio relacionamento sem perceber? Quando você começa a dar muita confiança para aquela coleguinha ou coleguinha do trabalho, mesmo que você não queira nada demais, sabe que ele tá afim de você, mas você tá dizendo não. É aquela conversa inocente, mesmo que você, no fundo, sabe que não é. Que a trocação de ideia nos corredores do trabalho, da faculdade, com o sexo oposto, de alguém que tá solteiro, você namorando, sabe que ela tá investindo em você, e você fica dando uma de cínico e tal. É esse cinismo que me mata. Senhores, se você quer fortalecer um relacionamento, você não pode se comportar como solteiro, nem socialmente, no seu núcleo de amigos, e nem virtualmente. É aí que você identifica uma mulher de valor na sua vida. E outra, o cheat test masculino é deixar a mulher demonstrar quem ela é. Já dizia nessa Han Alita, cara, pega essa visão. Não tenha medo de descobrir o tipo de mulher que você tem do lado. Dê corda, não fique de paranoico, não me dá senha no teu celular, fica vigiando, câmera em casa. Meu amigo, deixa rolar, aproveita para que ela demonstre, com a liberdade que você dá a ela, o tipo de mulher que ela é. E vá na sua mente anotando, esse comportamento eu não quero para minha futura mulher. Esse comportamento, esse outro. Se ela acha normal esse tipo de comportamento X ou Y, não vai ser você debatendo e tendo DR a cada 5 minutos que você vai mudar o comportamento de uma mulher que já é assim. Não tente converter uma mulher que não é para relacionamento em uma mulher para relacionamento. Senão você vai ser a versão masculina da mulher que acha que é remédio de homem cafajeste. É, tô falando com você agora, camarada. Você aqui, conselheiro, que tá trocando ideia comigo já há tempo. Chama a responsabilidade pra ti de pensar, é, a partir daqui ela pode ser bonitinha, sexo maravilhoso, etc, etc, mas não, eu dou meu basta aqui. Então eu espero sinceramente que esse vídeo aqui, em tom certamente humorado, mas, cara, aquele bullying saudável, de boa fé, meu irmão, acorde. Sinceramente, não vale o noivado, ela vai ser a mãe dos seus filhos. E se deixa seduzir por um carinha bombadinho no reality show. Eu acho, tem que ser meme, beleza? Tem que ser meme. Mas e vocês, senhores? Qual é o limite pra vocês da traição? Conversinha, quente, amigo confidente? Cara, me chame de radical. Mas essa é a minha opinião. Eu sou Ricardo Tomé, falando, escrevendo pelo conselho. Até.